Just another E aí galera, beleza? Quem fala é sejam bem-vindos a mais um episódio de Sky Factions, galera. Hoje, no episódio 14, eu já vou começar fazendo uma coisa muito boa, galera. Que é encantando uma picareta de diamante. Para quem assistiu ao último episódio de Factions, sabe que a gente tava com 30 levels de XP depois de construir nossa base. E aí, encantei uma picareta, veio uma coisa mais ou menos boa, acho que foi eficiência 4. E Unbreaking 3, uma picareta de ferro Só que daí eu coloquei outra picareta na Enchantment Table E mostrou que com 30 levels ia vir Fortuna 3, galera E Fortuna 3 é o encantamento perfeito pra gente nesse momento Pra gente conseguir um monte de diamante E minerar todos aqueles blocos brutos que a gente tem de diamante, galera Então, vamos já para a nossa base Entrar aqui E eu vou ter que, nesse momento Eu vou deixar essas picaretas de ferro aqui eu não vou usar mais elas por enquanto. E agora eu vou precisar de duas coisas. 30 levels de XP e 3 diamantes para criar uma picareta nova. 3 diamantes vai ser uma coisa bem tranquila. Como tá tipo 100% de certeza que vai vir fortuna. Eu vou encantar lá na picareta de diamante logo, simplesmente porque vai ser uma picareta, digamos que mais valiosa, entendeu? Se eu for tentar vender para alguém, a picareta de diamante é mais cara do que a picareta de ferro. E como é certeza que vai vir Fortune, eu não tô jogando nenhum diamante fora, tá ligado? Se eu encantasse uma picareta de diamante, viesse eficiência 4 e um breaking 3, eu ia ficar meio bolado, porque sei lá, meio que gastei 3 diamantes e já tinha uma de eficiência, tá ligado? Então, não ia valer muito a pena. Então vou fazer isso, galera. Seguinte, deixa eu ali para o Nether, eu tenho uma home aqui para minerar quartzo agora. Eu espero que eu tenha essa home, né? Porque aí beleza, caí, parecia que eu tava nas profundezas do Nether. Vou pegar aqui um pouco de quartzo. Consegui aí uns 30 UV de XP. E aí a gente vai pegar e vai encantar já logo de cara com o Fortuna 3. Cara, essa picareta de eficiência 4 no Nether faz um estrago, galera que o Nether Hack parece que dissolve na picareta, tá ligado? É muito bizarro. Beleza, estamos quase level 28 já. O server tá meio lagadinho porque tá lotado de players, tá com 350 players, sendo que o limite era para ser 300, só que aí ficam 50 players a mais que são VIPs e tals. Mas tá dando para jogar, beleza. Pegar 30 levels. Não é algo tão difícil. Eu acho que quando a gente tiver um mob spawner vai ser mais fácil ainda de pegar XP. Porque XP de monstro. Dropa bastante, tá ligado? Upa bastante nível. E aqui tem mais quartos, beleza. Bom, vou agilizar aqui então essa parada, galera. Pegar os meus 30 níveis de XP. E aí eu volto lá pra base pra gente encantar. Beleza, galera. Vamos pegar aqui já 30 níveis de XP. Quando a gente tá no level 27, demora um pouco para pegar 30. Realmente é meio tenso. Só que é muito mais fácil do que pegar do 0 ao 30, lógico. Então, beleza. Estamos aqui já na nossa base, galera. O que eu vou fazer agora é o seguinte: vou usar essa picareta aqui de fortuna 1 pra quebrar os diamantes. E vou torcer para que venham três diamantes logo de cara. que eu acho muito difícil. Mas vamos ver qual é que é. Uou! Vieram dois, beleza. Então agora é certeza que já vai dar para fazer a picareta. E dois minérios vieram quatro diamantes. Beleza. Fortuna 1 um faz isso mesmo. Fortuna 2 dropa uns 3, acho. Fortuna 3 dá para dropar uns 4, talvez até 5. Então, Fortuna 3 é o esquema, galera. Vou pegar aqui um pouquinho de madeira. Vamos criar aqui já a nossa picareta de diamante. E yeah! é, primeira vez que eu crafito uma picareta de diamante e ela vai ficar também aqui, ó. Escrito embaixo criado por Lugin BR quando eu encantar, né? No caso aqui, quando eu encantar. Beleza, bom galera, então vamos lá Sem muita enrolação e cantando essa picareta de diamante eu Quero só colocar o livro aqui pra ver o que, que tá vendo Vai que tem uma coisa que tá vindo com Fortuna 3, tá ligado? Nada muito bom por ali Aqui vem um Fire Aspectzinho Aqui vem o Punch Sharpness 2 é interessante Mas nesse momento, prefiro usar Fortuna 3 na picareta de diamante Eu espero que venha também eficiência Unbreaking tanto faz para mim Mas eu realmente espero que venha aí uma eficiência Pra ficar uma picareta ainda melhor. Então, vou me encantar. Beleza. Nossa! Ver a melhor picareta encantável possível, galera. Eficiência 4, Unbreaking um 3, Fortuna 3. Nossa, cara. Muito bom. para as picaretas que, assim, são possíveis de encantar, veio muito, muito boa. Bruta, hein, galera? Bruta demais. E eu tô ligado que muito em breve. Não sei se já tá funcionando isso daí. Mas muito em breve a gente vai poder juntar, por exemplo, duas picaretas de eficiência 4. Pra conseguir picaretas melhores, tipo, ó do Supremo como é que é, eficiência 5, tá ligado? Dá pra gente conseguir, mais para frente, vai ser implementado no server, eu acredito, de combinar duas de eficiência 4 e ter uma chance de virar eficiência 5. Assim como o um Breaking 5 também, e o Fortuna acaba no 3, então já temos aí a melhor picareta do jogo no momento, né? Que dá para encantar. Pelo menos a Fortuna 3 é a melhor parada que dá pra gente fazer no momento. Eu vou basicamente, sei lá, guardar essas outras duas picaretas que eu não vou usar elas agora. E vou, vou multiplicar meus diamantes nesse momento. E minha esmeralda, galera. Porque já tá na hora da gente farmar um pouquinho aí de diamantes e esmeraldas. Então, vamos nessa. Vou quebrar um por um. Vou começar com a esmeralda. Vamos ver quantos que dropa. Lembrando que cada esmeralda a gente vende por 200 e cada diamante a gente vende por 100. Então já vai dar para ver e calcular quanto de grana a gente vai ganhar. Beleza, vamos começar então com essa esmeraldinha. Vamos ver três esmeraldas, galera. Beleza. 600 de grana na nossa conta. Vamos quebrar um diamante, vamos ver. Olha só, vieram quatro diamantes, cara. Mais 400, então. Já lucramos milão, tá ligado? Vou botar três diamantes aqui. Vamos de uma vez, vai. Esse primeiro deu um só, que bosta. Às vezes acontece. Ela não tá sendo gastada. Que engraçado, olha. Eu acho que quando quebra assim esse bloco no Silk Touch, não gasta. Vamos ver agora quantos vem. Beleza, vieram mais quatro. E vamos ver quantos vêm nesse aqui. Um só. Que bosta. Às vezes é um só. Às vezes a gente dá muito azar. Vai, vamos lá, mais um. Vamos ver. Dois. Mais dois. Opa! Agora vieram quatro e um só. E vamos finalizar com esses três aqui. Mais dois. Mais quatro. E mais quatro. Beleza, galera. Conseguimos 30 diamantes. Dá pra vender por 3 mil. Três esmeraldas. Dá pra vender por 600. Mas não é algo que eu quero vender. É algo que eu vou guardar. Esse diamante, no caso, esmeralda. Eu vou lá vender agora, óbvio, porque não dá pra fazer nada com esmeralda. E aí, com esse diamante, eu vou criar armaduras, né? E ferramentas e espadas. Pra gente começar a encantar. Legal que eu ganhei até um pouco de experiência. Vamos vender aqui então essa esmeralda Porque, sei lá, não vamos usar esmeralda pra nada Esmeralda tem que ser vendida mesmo Então, beleza Ganhamos aí 600 de grana Tamo com milão Mas vocês estão ligados que eu não tô nem aí pra grana Nesse momento, né, galera Eu tô simplesmente querendo itens bons Porque agora a gente pode minerar Conseguir muito diamante E quero também começar agora A criar os meus mob spawners, galera Deixa eu só dar uma olhada. Se eu colocar uma picareta agora, o que, que vai vir? Ó, Fortuna 1. Se eu colocar com 30 níveis, Fortuna 2. Ó, como é que é sorte mesmo, tá ligado? Com 30 níveis estava vindo Fortuna 3, agora vem Fortuna 2 só. Muito bosta. Vamos dar uma olhada no livro. Fire Protection, ninguém quer isso. De novo, Fire Protection. Se fosse um Sharpness, eu pegava. Death Strider também não tá bom, não. Eu tenho ainda essa espada de diamante. Que eu tô meio curioso para ver o que, que tá dando se eu encantar ela um level 30, sharpness 3. É, não tá não tá da, não tá das melhores, não. Dá para vir sharpness 4. Então nem tá valendo muito a pena nesse momento encantar a espada de diamante. Eu quero pegar agora, só para ter em mente assim, tá ligado? Os encantamentos que estão vindo, galera. O um full iron, Deixa eu vou pegar. Putz, eu não tenho um peitoral de iron, cara, sério. Que bosta. Deixa eu ver o que eu faço então. Ah, vamos colocar só o capacete, a bota e a calça e ver qual é que é, peraí O capacete tá vindo Blast Protection 4, horrível A calça tá vindo P3, mais ou menos E a bota tá vindo P3 também, cara Pô, nada de P4, galera Caraca Tá uma completa merda mesmo Quero fazer um negócio, peraí Deixa eu pegar meu ferro Deixa eu encantar o um peitoral de ferro Quer dizer, vamos criar e vamos ver o que, que vai dar Só pra saber Fire Protection 3, é, tá horrível mesmo, galera Tá, joga fora esse Full iron. O negócio tá muito ruim Tamo bem do jeito que a gente tá Então, pô, não tenho nada legal para encantar agora Realmente nada legal mesmo Então vou dar um tempo aí nos encantamentos Guardar esse livro aqui Vou guardar essa espada aqui E agora a gente vai fazer uma coisa muito legal, galera Que eu quero começar a fazer Que é o Mob Spawner, ok? É a última coisa que falta aí para nossa base Ficar completamente boa e pra começar a produzir uma grana, tá ligado? Então, nossa, vou inundar minha base, velho. Caraca, tinha esquecido dessa água. Pera, vamos ali na home teto. Deixa eu tirar a água daqui. Eu acho que é aqui, né? Deixa eu ver. Espero que seja. Vamos quebrar e ver se não vai mais lotar de água da minha base. Beleza, lotou de água mesmo assim. Fiz no lugar errado, fiz pra lá, que burro. Aí, pronto. E bom, pra fazer essa mob trap, galera, não vou ter muito trabalho. Quero fazer um mob trap, digamos que bem simples. Só que que vai funcionar de uma maneira bem bacana. Então eu quero mostrar pra vocês. Eita, pega, pera aí, que tá lotando de água aqui de novo. Vamos subir aqui. Ah, desgraça. Eu quero fazer uma barra aqui. Deixa eu barrar isso aqui. Beleza. Eu preciso quebrar aqui pra cima. Preciso começar a expandir minha base para cima agora, galera. Tá, deixa eu só barrar isso aqui por enquanto. Porque é aqui que os monstros vão vir. Beleza, no nosso layout da Mob Trap. Eles vão cair exatamente pra cá. Beleza. Então o que eu vou fazer agora, galera, é abrir um buracão aqui, tá ligado? Porque eu preciso criar todo o mecanismo. Os mobs nascerem e ter um caminho de água, tá ligado? Coisa que depois eu quero fazer tudo com obsidian. Só que no momento, não estou tendo muita grana, não estou tendo obsidian sobrando e eu quero realmente fazer esse mob spawner aí. Então vou fazer o seguinte, galera: vou cavar um buracão pra cima, tá ligado? Deixa eu tirar esses blocos aqui que ficou escroto. Beleza, voltou a ficar protegido, ok? Eu vou fazer um buracão pra cima. Eu espero que seja tudo queimado aqui essa área pela FEC. E aí eu vou puxar. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou puxar até aqui. Pra cá eu vou puxar 8 blocos também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então vai ser até aqui assim, mais ou menos. Tô fazendo de other hack, mas depois eu vou usar obsidian. E aí, vou fazer oito pra lá também. Deixa eu ver. Um aqui, 2, 3, 4, 5, 6, o oitavo, beleza. E oito pra lá também. Deixa eu ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza. Tô dentro dos meus limites. Isso aqui tá tudo claimado. E é aqui que eu quero fazer o meu mob spawner, vai dar um trabalho gigantesco. Com certeza tá meio confuso, mas vocês já vão entender. Vou abrir um arrombo nisso aqui e já volto. Bom, beleza, galera. Depois de um tempo eu consegui mais ou menos fazer o que eu queria, que era expandir toda essa área, cobrir isso aqui tudo com pedra para ficar uma área bem bacana. E agora eu quero expandir isso aqui um pouco mais para cima. Acho que eu vou quebrar, sei lá, dois blocos. Tem já essa meio caverna aqui meio estranhona pra caramba. Acho que eu vou quebrar até aqui assim, ó. Pra ficar bem da hora mesmo, uma caverna bem grande. E aqui então vai ser onde eu vou colocar o quê? Todos os meus mob spawners. Daí os monstros vão nascer aqui. Vai ter uma aguinha que vai levar eles pra cá. E depois, quando eu tiver bastante recurso mesmo, eu vou lotar isso aqui de obsidian, tá ligado? Tudo onde é pedra e tal, eu vou colocar obsidian. E aí sim vai ficar bem protegido, galera. Mas é o que eu tô pensando em fazer. Então vamos ver se vai dar certo. Eu não vou colocar os spawners por enquanto, não. Eu tenho que antes conseguir as obsidians. Mas eu quero deixar o espaço pronto, então vamos nessa. Beleza, galera. Tamo quase finalizando aqui já o que precisa. Quebrei um monte de bloco. E daí já era, galera. Ok, olha só como é que ficou esse espaço. Opa, deixa eu pegar esse ferro aqui. Peguei uns minérios aí no meio da jornada. E deu até um lucro bacana, beleza. Bom é que a gente tá minerando, galera, na área praticamente 18, eu acho. Então, tipo, às vezes pode vir coisa boa. Se eu tivesse minerando um pouco mais pra baixo, talvez eu teria encontrado algum diamante, mas sei lá, né? Bom, vamos botar aqui umas tochas. E aí, então, basicamente, aqui vai ser esse nosso espaço, galera, pra colocar em breve os spawners de mobs pra eles nascerem, beleza? Acho que vai ficar um espaço aí bem bacana. Só que ainda não tá finalizado. Eu quero colocar obsidian nisso tudo, tá ligado? E aí sim a parada vai ficar insana, galera. Mas eu queria só realmente começar a construir. E aí os mobs, quando isso aqui estiver pronto, vão cair assim, ó. Pum! E aí, vão ficar presos aqui. Eu vou colocar uns blocos para prender eles. E aí, eu fico só matando o mob aqui, ó. Só na beleza, ganhando XP e tal. Por enquanto, manualmente, né? Batendo. E mais pra frente, automático. Mas aí, no próximo vídeo, eu explico certinho, galera. Como é que eu vou fazer todo esse paranauê do mob spawner, beleza? Porque é uma coisa meio complicada. Eu só precisava realmente deixar aquele buraco todo pronto. E agora eu preciso ir atrás de conseguir um montão de obsidian. Só que, tipo. Um montão mesmo, tá ligado? Porque só a área do spawner vai ser maior Que a minha base Ou seja Tamo meio ferrado, galera Precisamos de grana Tá ligado? Cash Muito cash Talvez se eu conseguisse encantar algum item bom, tá ligado? Putz, mano, queria muito encantar uma espada Mas Sharpness 2 tá uma bosta Encantar algum item bom, tá ligado? E trocar esse item Vender por obsidian é muito, muito chato ficar pegando obsidian e o preço dela. Sei lá, galera. Eu queria estar tá cheio de grana para poder comprar logo um monte de pack de obsidian e finalizar logo a minha base, tá ligado? Mas, sei lá, 2 mil pack só para fazer aquilo ali. Acho que eu ia precisar de uns 10 packs, tá ligado? Ia gastar 20 mil de grana em obsidian, que é uma grana que eu poderia, sei lá, investir depois em mais spawners, tá ligado? Guardar dois milhões para um spawner de Iron Golem umas coisas desse tipo. Então acho que eu vou fazer o seguinte mesmo, galera. Vou ir atrás de minerar um pouco mais de obsidian, na verdade bastante obsidian, aí a gente tá no episódio 14 e aí no episódio 15 eu tento aí finalizar a sala do mob spawner, que é a última coisa que eu quero terminar aí na minha base, tá ligado? E aí a gente vai começar a ter monstros e vamos conseguir muita experiência e também, bastante grana com o loot dos monstros, galera. Então, basicamente, deixa eu já ir lá na minha home de obsidian, eu tava pensando onde que eu vou. Nossa, o que que eu escrevi? Home obsidian. Eu preciso de algum lugar. Novo. Onde tem um monte de lava sobrando. Não pode ser o um Nether, lógico. Porque no Nether não dá pra colocar balde de água. Mas eu preciso de um lugar novo. Lotado de lava. para eu transformar em obsidian, tá ligado? Aqui não tá muito bom. Eu acho que eu vou procurar isso também. Lá na, na minha caverna. Talvez se eu voltar lá onde era a home mina. Nossa, o portal do Nether tá ativado. Alguém deve estar. Tá... Passando por aqui, na né, moral. Faz muito um tempo que eu não venho aqui. Mas às vezes aqui lá para baixo ainda tem mar de lava, alguma coisa assim. E aí eu vou atrás de conseguir um monte de obsidian. E no próximo episódio, a gente constrói o mob Spawner. Demorou, galera? Então é isso. Espero que vocês tenham curtido esse episódio de Sky Factions. Não esqueçam de deixar um like. Tamo junto. Falou!